No último sábado aconteceu a final da Copa América entre Brasil e Argentina no Maracanã. E o SBT bombou na audiência. Quer saber os números? Eu te conto tudo isso e muito mais daqui a pouquinho. É isso, pessoal, a final da Copa América bombou e audiência para o SBT. Eu vou te contar todos os números, todos os detalhes neste vídeo. Mas antes, se você é novo aqui em nosso canal e gosta do nosso trabalho, gostou do nosso trabalho, inscreva-se agora. Estamos chegando perto de 5 mil inscritos. Então, para você continuar recebendo os próximos vídeos e também ajudando o nosso trabalho, se inscreva aqui embaixo no botão que tem aqui do ladinho e também deixa o like para ajudar na divulgação do nosso trabalho. Conto com a sua ajuda e vamos agora para o vídeo de hoje. Muito bem, pela primeira vez desde o início da Copa América, o SBT conseguiu a liderança na audiência na Grande São Paulo e em muitas capitais do Brasil. Falo em números de média, porque às vezes o SBT conseguiu a liderança. Uma única vez o SBT conseguiu a liderança na Grande São Paulo, mas foi minutos raros. Minutos raros não, foi em poucos minutos, poucos ali momentos do jogo. Esses poucos minutos foi na partida entre Brasil e Colômbia, que teve aquele lance do VAR, onde o Brasil fez o gol de empate, o VAR foi checar, e naquele momento ali o SBT conseguiu empatar e passar por um ponto a Globo na liderança. Foi por poucos minutos até o apito final do árbitro. Este último sábado não, na final da Copa América, o SBT mandou muito bem na audiência. A transmissão foi feita por Theo José na narração, comentários de Mauro Betting, Nadine Bastos e Edmilson. Falando do Edmilson, essa foi a última transmissão do pentacampeão mundial com o SBT. A partir da próxima terça-feira, onde o SBT começa a transmitir as oitavas de finais, quem irá fazer os comentários do jogo da Libertadores dos times de São Paulo é o Washington Coração Valente. Exatamente, o Washington chega para substituir o Edmilson. Segundo o próprio Tão José, o Edmilson não continua na equipe porque ele tem compromissos fora do Brasil. E por isso, o Washington Coração Valente, o ídolo da torcida do Fluminense e também do São Paulo, irá fazer os comentários a partir do São Paulo contra o Racing, na próxima terça-feira, com transmissão do SBT para todo o Brasil. Antes de começar a partida, o SBT fez um pré-jogo de mais ou menos 45 minutos, comandado por Benjamin Bach. Esse pré-jogo teve muitos convidados, como por exemplo Adriano Imperador e Bebeto. Inclusive, o Adriano Imperador se emocionou a ver o Bebeto, disse que ele é uma referência pelo Bebeto, ajudou muito o Adriano no início da sua carreira. Então, o SBT fez um baita pré-jogo, um pré-jogo muito interessante, e também fez um pós-jogo bem interessante com os comentários de Mauro César, onde estava analisando o jogo, a partida final, e também o Washington Coração Valente. E durante a transmissão, o SBT conseguiu a liderança na audiência na média, exatamente, na média o SBT conseguiu a liderança na audiência na Grande São Paulo e também em outras capitais. A única capital que o SBT não conseguiu a liderança na média foi o Rio de Janeiro. Os números a seguir eu peguei da matéria do Gabriel Wacker, do Notícias da TV. Na média, o SBT perdeu no Rio de Janeiro, 24 pontos para a Globo e contra 19. Porém, no Rio de Janeiro, o SBT venceu por alguns minutos, 23 pontos para o SBT e 22 pontos para a Globo. Mas na média, na maioria do tempo, a Globo ganhou do SBT lá no Rio de Janeiro. Lembrando que a Globo fez toda uma programação, né, para tentar bater de frente com a Copa América. Ele esticou mais o Jornal Nacional e também a novela Império, que teve mais ou menos ali 85 minutos de novela sem nenhum intervalo para poder segurar a audiência e bater de frente com o SBT, que estava transmitindo a final da Copa América. Agora, em São Paulo, o SBT ganhou da Globo na audiência em média. A média do SBT em audiência na Grande São Paulo foi 23 pontos, com picos de 24. Esses números são de bola rolando, ou seja, desde o início do apito do árbitro até o final do jogo. No mesmo horário, a Globo marcou 19,2 pontos, que a Globo estava com o Jornal Nacional e também a novela Império, e a Record marcou 4 pontos, lembrando que isso é número de média e não picos. O SBT também ganhou da Globo em outras capitais, como por exemplo Brasília, a média por lá foi de 22 pontos. E também em Porto Alegre, onde a Globo dificilmente perde a liderança da audiência, o SBT liderou por 20 minutos. A maior média de audiência do SBT por todas as capitais do Brasil foi em Recife.
O SBT conseguiu 34 inacreditáveis pontos contra 16 da TV Globo. É isso, mesmo com a estratégia da Globo de esticar mais o Jornal Nacional, a duração do jornal e também da novela Império, o SBT conseguiu a liderança em várias capitais na final da Copa América. Agora eu fico imagina se essa partida fosse para os pênaltis, o sucesso de audiência que ia ser. Aqui nos comentários eu quero a sua opinião. O SBT acertou em ter a Copa América? A Copa América foi bem no SBT? A Copa América foi um sucesso no SBT? Você gostou da cobertura? Comenta aqui embaixo nos comentários que eu vou ler todos eles. É isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Lembrando que estamos chegando perto de 5 mil inscritos. Então, para ajudar a gente a bater essa meta, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações para não perder mais nenhum vídeo. É muito importante isso. E se você gostou do vídeo de hoje, deixa o seu like. Aqui embaixo tem todas as nossas redes sociais. Então é importante você seguir a gente por lá. No Instagram somos mais de 23 mil seguidores, onde postamos conteúdos diários sobre narração esportiva e também mídia esportiva. No Twitter estamos chegando perto a 2 mil seguidores. Espero vocês lá e também espero vocês no próximo vídeo. Forte abraço!